abrir os portões, a polícia vai fazer a varredura dentro do espaço. Muito trabalho, todos nós trabalhando muito, né, para que possamos ter esse momento muito bonito entre todos nós que somos igreja e todos aqueles que virão amanhã para Aparecida para celebrar juntamente com o Papa Francisco. It's very nice to have somebody that is closer to normal people through being the Pope, and it makes us believe that maybe one day we can all be Pope. And we're all very excited to be. It's exciting, it's fantastic, it's the aesthetic of pilgrimage is the beauty of the people and the beauty of the country.